Nós, seres humanos, somos animais que precisam comer para garantir o bom funcionamento do corpo, tanto na questão de nutrientes quanto de energia. Vamos ver qual caminho o amido faz ao nosso organismo para conseguirmos essa energia. Essa é a amilose, ou como conhecemos, amido. Ela é uma molécula de carboidrato, que são as moléculas que o nosso organismo mais usa para garantir energia, pois são moléculas fáceis de serem digeridas. O amido é fácil de se encontrar no cotidiano, estando em farinha, milho e batata. Esse é o sistema digestório. Ele é composto por vários órgãos, pois não são apenas por onde a comida passa, mas também aqueles nos quais se produzem as substâncias usadas nesse processo todo de digestão. Então, vamos falar apenas de alguns. Começamos esse nosso processo de digestão comendo o nosso querido amido. Então, na nossa boca, temos a nossa saliva, que é produzida pelas glândulas salivares. Na nossa saliva, tem essa enzima que se chama amilase salivar, ou ptialina. O pH da nossa boca é em torno de 7, e isso é importante, pois todas as enzimas são dependentes de determinado pH para funcionarem bem. Então, nessas condições, a amilase salivar pode digerir o amido que estamos comendo. E no final dessa digestão, se produz a maltose, o amido quebrado. Ele é um disacarídeo bonitinho, esse aí. Não é todo amido que se torna maltase na nossa boca. Tem uma grande parte que ainda não é digerida. Então, a gente sai da boca, vai para o esôfago, vai para o estômago, sem sofrer alterações químicas, pois ali não tem nenhuma enzima que reaja com amido ou maltose. Então, a gente vai agora para o intestino delgado. Aqui está ele, com pH maior do que 7, ou seja, básico. A gente também tem o pâncreas, e ele vai produzir uma substância que chama suco pancreático, que tem nele a enzima amilase pancreática, que também se chama aminopepsina. A última amilase quebrou o amido lá na saliva. Então, no intestino, ela também vai quebrar o amido. Aquele amido que não foi quebrado na boca. Quebrando esse amido, então, mais uma vez, nós temos a maltose. Depois disso, ainda no intestino delgado, tem a ação de mais uma enzima. O duodeno é uma parte do intestino delgado e não vai ser apenas passagem para o alimento. As suas células também produzem uma substância chamada suco entérico. Nele está presente a enzima maltase, que pelo nome já é de se imaginar, digere a maltose. E o resultado dessa quebra vai ser a... Rufem os tambores. A nossa linda glicose, essa famosa molécula de carboidrato, vai para a corrente sanguínea e vai passar por vários processos até nos dar a energia que falamos no começo. O processo de metabolização da glicose em energia em forma de ATP é bem complexo. Chamamos de respiração celular. E não falaremos sobre isso nesse vídeo, mas é importante saber simplificadamente que nesse processo tem a glicose e o oxigênio como reagentes. E os produtos são ácido carboxílico e água, e também, como dado spoiler antes, bastante energia, em forma de ATP. Viu? O seu corpo incrível pode tirar energia de alimentos tão comuns no dia a dia para conseguir energia para você enfrentar as loucuras da vida moderna. Seu corpo é maravilhoso e eu espero que você encontre bem essa minha mensagem através da fisiologia. Até mais!